É DASA, né? Segura ele voltou de RS3 mesmo. Segura uns 2 minutinhos. Baixa pressão de óleo.
embora já. Vazou? Cansado, tá cansado. Tá cansado ele.
que eu fui pra Itália, eu arrumava uma hora. Só faz lá de Ferrari. Acho que é Ferrari aí. Marco Italiano. No dia que eu fui lá, Maravilha. Nossa, Várias vezes tá chegando ali, ó, pra ninguém ver. A gente ia entrar, mesmo entendendo. Tipo assim, a gente também não sabia como chegou aqui. Aí a guarda tava lá. Ah, daqui a tendência. Por ele ter cabra, os caras acordou a gente. Falou assim, não, a gente vai enfiando bem. A gente entra e volta. Cada dia é uma diferença. Aqui, ó. Ô, Thiago, qual que é o limite do seu Pix aí? Mas queria ver se confirma. Atrás é do Duzinho. So anytime you stand me, you want your I know.